Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Estou aqui mais uma vez para trazer uma receitinha super fácil, chocolate quente e cremoso para aquele dia de frio. Então, eu tenho aqui, ó, Nescau, 5 colheres, uma colher de amido, 100 ml de creme de leite e 4 colheres de leite em pó. Mas vocês também podem fazer com leite líquido. Então, eu vou utilizar aqui 500 ml de água. Vou bater tudo no liquidificador. Se vocês estão gostando dessa receitinha, dá um like e se inscreve no canal se você não é inscrito. Vou levar ao fogo agora. Vou colocar no fogo médio. E aí, vou deixar pegar a fervura, viu, gente? Fica super gostoso. Olha, gente, como está ficando o nosso chocolate. Eu não coloquei açúcar, mas quem gosta dele mais docinho, aí coloca uma colher ou duas colheres de açúcar. Então, nosso chocolate, nós temos que ficar mexendo por conta do amido. O amido, ele faz o chocolate ficar cremoso. E aí, ó, gente, como ele está, como o chocolate está, ó, ficando grossinho, então temos que mexer. Quem quiser esse chocolate mais escuro, aí coloca mais chocolate, uma quantidade maior de chocolate, fica a critério de vocês. Então, meninas, o nosso chocolate como está ficando, já baixei o fogo, tá muito bom, já vou tirar. Esse é o ponto. Vou deixar esfriar para colocar na xícara. Então, meninas, nosso chocolate já está pronto. Eu vou colocar aqui na xícara. Muito bom. E vou colocar o toque final, para quem gosta, é opcional, de creme de leite. Agora vamos experimentar o nosso chocolate. Muito bom, gente, muito bom mesmo. Então, se você gostou, dá um like, e se você não é inscrita, se inscreva no canal para receber as notificações, receber as receitas fáceis e deliciosas.